Agora, nós vamos lá para Paranaíba, viu? Porque a cidade registrou aí 4.970 casos durante a pandemia, né, de Covid-19. O município registra uma média de 3 casos diários de contaminação, diferente, né, do período de pico de contaminações. A queda se deve, obviamente, ao avanço da vacinação. Bom dia, Rude. Bom dia a todos que acompanham o TVC Agora. E Paranaíba registra um total de 4.970 casos confirmados de Covid-19 desde o começo da pandemia. A cidade tem ainda 3 casos suspeitos de contaminação pelo vírus, além de 3 internações pela doença, sendo 1 paciente em tratamento na UTI e 2 pacientes na ala respiratória da Santa Casa. Ao todo, 45 pessoas cumprem isolamento domiciliar, 4.770 estão recuperados da doença e também 6.295 casos foram descartados. Paranaíba registra até o momento um total de 152 mortes causadas pela Covid-19. E falando sobre Mato Grosso do Sul, as atualizações do boletim epidemiológico, com apenas 50 pessoas internadas em função da Covid-19, o boletim divulgado pela Secretaria Estadual de Saúde registra mais 3 mortes em função da doença e 228 novos casos no estado. A taxa de contágio está em 0,85, com um patamar de estabilidade desde julho deste ano. Outubro já registrou 38 mortes e 3.130 casos de Covid e segue para ser o mês com menor ocorrências e óbitos da doença em 2021, tendo números maiores apenas que os meses de março, abril e maio de 2020, quando começou a pandemia de coronavírus. O secretário estadual de Saúde, Geraldo Rezende, reafirmou que, principalmente, a queda nos números é em função da vacinação e, por isso, também reforçou a necessidade da população se imunizar.